이강인 선수하고 배승호 선수 똑같은데요. 이강인 선수를 뭐 측면 자원인지 아니면 중앙 자원인지. 이강인 선수는 같이 연령대에 대해서 표정이 무너지는 선수인데 이강인 선수가 그래서 경쟁력 있는 qualidade dos jogadores, são dois jogadores de qualidade, ambos são jovens, depois de algumas observações que se fizeram em diferentes contextos, sabemos que houve momentos que jogaram na equipa B dos seus clubes, onde jogam na segunda divisão B em Espanha e o objetivo passa naturalmente por observá-los no nosso contexto, no contexto de seleção nacional e depois em função daquilo que também foi o rendimento deles connosco. A progressão deles connosco, logo veremos aquilo que decidiremos para qualquer dos jogos que vamos ter que disputar. Agora, é apenas parte do processo, jogadores observados, jogadores com qualidade e que queremos observar no contexto de seleção. A primeira questão é um jogador que pode jogar quer como extremo, jogando nos corredores laterais, quer como segundo avançado, como falso ponta de lança, que é a posição onde jogava mais frequentemente quando jogava na equipa B do Valência. Na equipa principal, quando utilizado, jogou mais pelos corredores. Por isso nós, para isso também serve este estágio, para o podermos observar em diferentes posições, no nosso contexto, e depois ir tentando tomar as melhores decisões para a posição onde ele possa ser mais útil à equipa e onde possa mostrar mais rendimento. Em relação à segunda questão, creio, não tenho dúvida nenhuma em relação a isso, que para aqui a FEI a prioridade é a ação principal. O que teremos que fazer, naturalmente ter uma boa comunicação interna, saber que num ou noutro momento, como vai ser o caso do Mundial de Sub-20 em maio, obviamente, aí haverá a prioridade do sub-20, e se o treinador do sub-20 assim o entender, ele fará parte do grupo que vai disputar o campeonato do mundo que se irá realizar na Polónia. Neste caso, entendemos que ele deveria estar connosco. Fizemos, naturalmente, alguma comunicação interna para poder avisar o treinador do sub-20 que ele muito provavelmente estaria connosco neste estágio de março, e creio que as coisas irão fluir, irão ser tratadas dentro da normalidade, e que para isso serve ter uma boa comunicação, não só para o caso do jogador que estamos a falar agora, mas também para outras situações no futuro de outros jogadores que possam representar ainda ambos os escalões. Sub-20 e ou sub-23, isso é o principal. A primeira questão tem o enquadramento. A ideia é precisamente a mesma com o Licantino. É,
observar um jogador no contexto de seleção, que já observámos no clube em diferentes contextos, quer na equipa B do Girona, quer também na equipa principal do Girona. É um jogador que pode também fazer mais do que, no nosso entender, por aquilo que vimos, mais do que uma posição, e servirá também para o observarmos nesse contexto. Nesse caso, é uma situação muito, muito semelhante. Jogadores de características diferentes, mas que vêm num contexto semelhante. Em relação à segunda parte da questão, nós observamos os jogadores nos mais diversos campeonatos. Campeonato local, e depois nos outros campeonatos, quer no continente asiático, quer no continente europeu. E nesta situação, ainda no recente, ou no fim de semana passado, tivemos em observações, não só observações diretas, como observações indiretas. Agora, depois há outras coisas que nós não podemos controlar. Se Nansagô jogava na Coreia e agora está no Japão, nós teremos que vê-lo no Japão. Se Minjé jogava na Coreia e agora joga na China, nós temos que ir vê-lo no contexto do campeonato chinês. Isso é a nossa obrigação, ir seguindo os jogadores, independentemente dos campeonatos onde eles estão, sabendo também que há, obviamente, não há como escondê-lo, diferenças em termos de competitividade entre uns campeonatos e outros. Isto é o normal. Por causa disso é que alguns são considerados o top 5 e outros não são, mas isso faz parte do nosso trabalho. 골티비 구독자 3만 이벤트! 이번에는 3만이다! 손흥민 사인이 담긴 함부르크 유니폼을 드립니다!